Fala galera, beleza? Tô aqui fazendo um cinto de TA. Tem gente que chama esse TA aqui de TA chileno. Só que eu peguei a versão do TA que eu já tenho. Deixa eu mostrar aqui. Esse TA que eu tenho aqui é para pulseiras, né? Então eu peguei esse TA e usei essa parte com aquela parte dali e criei essa aqui. E independente, eu criei aquela de lá. Então ficou as duas partes que eu posso colocar distante uma da outra. Eu posso fazer o cinto do tamanho que eu quiser. E a ideia do cinto é a mesma da pulseira, né? Então eu estou dando essa agulhada aqui. Deixa eu terminar isso aqui para mostrar. Porque aqui são duas camadas de linha. Tem uma camada aqui em cima de 50 fios aqui por cima. E tem outra camada de 50 fios por baixo, certo? Então toda a trama, toda a coloração é trabalhado dessa forma aqui, ó. Em cima, a parte de cima é o fundo e a parte de baixo é que traz as cores para cima, né? Quando eu vou dar uma agulhada ali agora, você vai entender como é que funciona aqui. Essa pecinha de madeira eu uso para continuar a separação entre as duas partes aqui. Então eu pego aqui, ó, um em cima, um embaixo, em cima, embaixo, e assim sucessivamente, ó. Esse cinto é muito gostoso de fazer. Aqui são 100 fios de linha, 50 na parte de cima e 50 na parte de baixo. E depois que você aprende a fazer essa trama aqui, então você pode viajar nos modelos, né? Você pode criar modelos diferentes, cores, né? Fazer uma jogada de cores. Muita gente pede as cores do reggae também, cores da Jamaica, né? Esse aqui o cliente pediu com essas cores. Esse cinto está indo para São Paulo. Ó, deixo a peça aqui e trago essa agulhada que está levantando, trazendo para cima a parte de baixo. Ó. Tem que apertar bem. Puxo, o que vai separar e fechar o cinto é a linha que eu tenho aqui na agulha. Aí eu volto lá, trago essa peça que está aqui separando as duas partes, venho fazendo com que fique normal novamente a parte de cima e a parte de baixo separadas. Essa peça eu já posso tirar porque a agulha está segurando. Apertou, segura, puxa, e aí começa tudo de novo, né? Volta lá do início, que vocês não viram como eu fiz no início aqui. Coloco a peça, trago até um certo ponto onde dá condição de eu fazer a trama, né? De eu tecer a agulha. Isso aqui era uma faca de cozinha, eu peguei e fiz essa agulha. Ela tem 18 centímetros mais ou menos, pode fazer do tamanho que ficar legal. Ela tem essa curvazinha aqui, ó, que é para puxar a linha de baixo, né? E a linha desliza, ó, assim, sobre a agulha, né? Então ela te dá firmeza. Fiz um furo aqui onde eu passo a linha. E como o vídeo não tem como prolongar muito, se você quiser alguma dica, quantos pregos são usados para a largura do cinto que você quer, pode deixar no comentário do vídeo aí, que eu respondo para você. Valeu? O que eu peço aí é só dar um like aí se gostou, tá? Curte aí, compartilha
com seus amigos, que aí só vai fortalecer o canal. Valeu? Forte abraço, até o próximo vídeo, se Deus quiser.